sabe o nome? Astrolébia. Nossa! Esse é um anjo super simples, tá? Não tem nada assim de... Você pode fazer esse arranjo desse jeito. Você pode. Você tem a altura máxima. Tudo bem, mas as folhas... Eu não sei o que é isso. Tá vendo? Esse daqui? Esse daqui ela tem. Vai baixar um pouquinho mais. Essa experiência vai ter. Você pode tirar da boca. Que legal. Você tá cortando... É, não todas iguais, né? Não. Nesse não todas iguais. Não, então... Essa diferença de altura é um arranjo assimétrico ou não? Olha, nem sei se usaria esse nome. Tá? E aqui eu coloquei um que nem tem a ver com a flor, mas ele tem a ver com a cor. Porque sempre coloquem cores, tem lá no curso online, as cores. Se eu for roxo aqui, ele não é da família. É tom sobre tom. Tá? É tom sobre tom, daí você questão de abrir, dá uma ajeitadinha.